Olá, Bloxys! Tudo bem com vocês? Eu sou Sussu Blox. E eu sou a Cade Blox. E bem-vindo ao nosso canal. Isso! Hoje vamos fazer um desafio muito legal, que é... Aqui no Justin Press, a gente vai girar a roleta, que eu vou girar agora, bem rápido, pra gente poder fazer o tema só dessa cor. Então, já vamos lá pra roleta. Já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal e ativando o sininho das notificações pra não perder nenhum conteúdo. Então, a gente vai pausar aqui pra filmar a tela da Catarina pra girar a roleta pra gente usar uma cor na rodada inteira. Aqui já no jogo, então vamos lá. Tá, Girar. Vamos girar agora, gente. Tá filmando mesmo? Vamos ver minha cor. Acho que vai ser vermelho. Vermelha, eu acho, né? Vermelha, vermelha, vermelha. Vermelha. Vamos ver a cor da Sofia. Vamos ver. Não pode ser vermelho também, gente. Ah, vai ser vermelho de novo. Não, vermelho de novo não. Vermelho não. Vamos ver uma cor aqui. Ah, agora não vai vir vermelho mesmo. Marquinha, laranja, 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 laranja. Laranja, então vamos lá. Estamos aqui, a Catarina vai ver aqui no Google Tradutor o tema, porque a gente não é pró nessas coisas não, de inglês, então... Então vamos A lá. gente faz curso, mas a gente não terminou o curso. Então vamos lá. Gente, pra quem não entendeu direito, a gente vai explicar. Eu vou explicar de novo. Vai. Oh, caramba. Essa roleta que a Catarina girou vai caiu na cor vermelha, que essa cor a Catarina vai ter que usar em todas as partidas. E a cor laranja que caiu pra mim, eu vou ter que usar laranja em todas as partidas. Ficção científica. Caramba, como que eu vou fazer isso? Ah, minha irmã, não sei. Porque nem eu sei. Tem uma menina sereia. Vou colocar Muito essa normal. roupa aqui, olha. Ah, deixa eu mudar minha cor de pele. Como assim? Ficção científica. Eu vou fazer Vou fazer uma científica. Eu também. Uma cientista. Então, vamos lá. Eu vou colocar esse óculos aqui como se fosse um óculos de proteção. Se é que alguém me entende. Tem esse aqui que é melhor, Maria. Esse daqui. Esse preto aqui. Eu vou botar. Fiz uma científica, gente. Fiz não, tô fazendo. Eu acho que tem que ser uma cientista de cabelo preso, não? O que você acha desse cabelo, não? Não, muito de realeza. Não gostei não. Gente, agora eu vou ver aqui meu cabelo. Meu cabelo não vai ser trança, que eu não quero trança. Eu acho que eu vou colocar esse coque aqui. Cadê o rabo de cavalo que eu queria? O rabo de cavalo pequeno. Aí. Ué, gente, saiu. Meu Deus, mas eu fico coisando. O negócio fica... Tem que fazer devagar. Esse aqui. Ai, Meu Deus! Nunca foi tão difícil abaixar esse negócio, gente. Aqui, achei. esse aqui tem cara de científico. Agora eu preciso de uma luva. Então vamos lá para a luva. Luva. Achei luva. Tá gravando no teu aí? Não. Só botei aqui mesmo. Pronto. Agora a minha luva vai ser branca mesmo. Vou Meu Deus, pintar. como tu fez aqui? Eu vou botar tênis, né? Claro, tênis. Mas não vou botar esse tênis aqui, não. Vou botar um tênis mais negociado. Tem um tênis aqui bonitinho. Pronto, galera, eu ajeitei aqui, ó. Eu coloquei esse negócio aqui. Vai colocar Então, o rosto, tênis né? todo branco mesmo. Ai, meu Deus. Tirei esse negócio aqui. Aí agora eu vou colocar um salto. Eu coloco um tênis? Que salto. Eu tô fazendo a cientista. Então, vou botar um colar. Deixa eu ver esse negócio aqui. Botar É um laranja, tá? Ou a tua roupa é vermelha. colar. Ah, verdade. A Catarina colocando a roupa dela de azul, galera. Socorro. Ai, meu
Deus. Só tem mais branco na minha skin e vermelho também. Eu queria alguma coisa, tipo, científica que tinha a ver. Eu botei tênis, botei sandália não, Sofia. Eu coloquei sandália. Bota luva. Boa, meu Deus. Bota essa luva aí pequena mesmo, Vou sabe? botar uma aranha com isso. Essa coisinha aí, tu desliga. Que coisinha. Tem um, tipo um... Vai botar laranja. Nossa, meu tema é laranja, Catarina. É, branco também vale, tá, gente? Porque branco é a cor... É uma cor que pode ser transformar vermelho, vermelho claro, então... Sai! Ganhei. Eu bem normal. Agora eu vou ir para Stranger Things. Pra quem não sabe o que é Stranger Things, a gente vai mostrar. Vamos lá, Sofia. Passagem secreta, olha aqui, ó. Não. Aqui é Stranger Things, olha. Que lindo. Quem é fã ou já assistiu, Vai saber o que parece. Tá acabando o tempo. Vou botar aqui, ó. gente, eu queria colocar alguma coisa. Ah, não, mas já acabou o tempo, então eu tô pronta. Como que é? Cientista em inglês? Eu acho que é cientista. Deixa eu ver aqui. Totalmente errado. Não, eu tinha botado certo, só que o S botou assim, ó. Sim. Isso, o que é? Cientista, assim. Ó, É sim. assim. Então, a gente vai pausar quando estiver na vez de alguma de nós. Gente, aí eu, né? Eu Dá 5 estrelas. Dança, alguma coisa, né, Mona? Eu acho que o próximo vai ser eu. Não sabemos, né? Vamos ver. Eu. Vamos lá, né? É, né, gente? Pronto, agora vamos ver o pódio. Eu acho que vai ter aquela menina que tá com uma cara toda estranha. Mentira! Não creio! Gente, pelo amor de Deus. E olha aqui, a Catarina, a gente achou que não tava no tema certo. Mas, enfim, a gente ficou num tema muito bom. A gente pensava que a roupa tava nada a ver, tipo... Tipo, faria muito mais sentido se a gente tivesse feito cientista. A gente foi as únicas que fez cientista, então... A primeira coisa que passou pela minha cabeça quando a Catarina falou que era o tema Era fazer uma cientista. sim, fazer mais o quê? Tipo, eu sei que tem uma coisa que tem a ver com ciência, por exemplo, signo, mas Sai, menina! não é fazer o quê? Caramba, roubou meu dinheiro. Roubou não. Nunca, não roubou. Porque o dinheiro é meu. Gente, sabe? Maria, dá pra comprar um negócio. Mas eu só tenho só 9 Robux. Não é com Robux, é com o próprio jogo. É aqui, ó. Dá pra tu comprar isso aqui, ó. O que é isso? É pacote de dança pra tu. Eu vou comprar o mesmo que eu tô. Coquete. Gente, o tema é uma menina mais lacinha, mais bonitinha. Coquete. A coquete vermelha. Eu já sei como eu vou fazer. Uma coquete? Aham, já sei. Eu também. Corre. Vou pegar aqui esse vestido aqui. Tá de vermelho bem clarinho pra ficar bonitinho. Parece rosa, gente, mas não é rosa, é vermelho. Um vermelho bem claro. Gente, eu vou colocar essa roupa aqui, só que eu vou colocar de laranja, tá? Eu vou agora botar um chuchuzinho aqui. Aqui. Ai, gente, eu tô amando minha skin por enquanto. E como ela tá ficando agora, né? Ai, gente, eu tô amando, tá muito soft. Gente, aí eu vou colocar pra ficar um pouco mais longo esse vestido, esse negócio aqui, ó.
Aí eu vou usar aquele cabelo lá, que parece realeza. Que realeza aquele cabelo. Eu vou colocar, gente. Eu tava pensando em colocar esse saltinho. Eu não gosto muito dele. Ele é bom pra colocar. Ele é bem bonitinho. Então vou ver se eu consigo colocar ele pra ficar lindo. Tá. Tem uma coquete. Eu vou botar essa maquiagem. Deixa eu ver de aqui. perto. Ah, tá bom, né? Aí agora a gente vai pro cabelo. Mas, Catarina, isso é vermelho. Não, mas isso aqui é vermelho. Só com vermelho mais claro. Hum. E agora eu vou tirar esse furo aqui que eu não gosto. Tem um cabelão. agora- Cara, esse aqui, ó. Que eu graça, gosto dele. menina. Olha, menina. Jesus, cor. Agora eu vou pegar essa bolsinha aqui. Vou pintar de vermelho. Vou botar no mesmo tom da minha bolsa. Eu quero ver se tem uma coisa parecida com laranja. Ah, gente, vermelho tava do lado do laranja, então... Gente, eu já tô quase pronto. Aí agora eu vou pegar um lacinho aqui. Ai, meu Deus. Gente, essa de rosa bem aí, ó, com uma roupa, com essa aqui que tá na frente, essa é a Catarina. Só que ó, eu não tô rosa, tá, gente? Isso aqui é só Eu vou botar logo meus lacinhos e pintar logo de laranja. Agora eu vou pegar a bolsa pra pintar. Agora, cadê o lacinho? Achei. Vou pintar o lacinho de vermelho. Pronto. Também. Já tá pronto. Mas eu acho que eu não vou ganhar, porque tem uma menina com esse vestido aqui, ó. Bem coquete mesmo, aqui, ó. O povo não tá vendo, depois eu mostro, calma aí. É porque a Catarina tá falando de um jeito como se estivessem olhando, entendeu? Não, tô mostrando só. Olha aqui, ó. Ela tá aqui, ó, Maria. Ah, tá bom, eu vou já mostrar. Nossa, gente, ela tá muito coquete. Ela vai ganhar. Cadê? Aqui no salão de beleza. Aqui, ó. Ó, gente, Essa é a menina. Olha que. essa é a Catarina aqui, mostra você. Me chamaram aqui pra dar coisa junto. Mas a Catarina, ela sempre diz que... Calma. Quem é essa menina aqui? Que já achei isso? Tá bom. A menina é meio louca, por mim, e ela me pediu pra dançar, pra coisa junto. É essa menina aqui, ó, Maria, aqui. Ela me pediu pra coisar com ela, mas eu não vou sair, não quero não. Muito obrigada, amor. Aí, né, gente, eu quero Eu não ver quero. sabe aqueles O que, bicho? lacinho que fica atrás, mas eu não Ah, sim, eu acho que eu sei onde tem. achei. Achou? Achei ali, ó. Aí é só pintar de laranja. Deixa eu ver como vai ficar no meu espinho. Eu acho que vou pintar de Não ficou laranja, legal, não ficou mas... legal, não ficou legal. Não ficou mais legal. Muito grande, muita informação. É, Então eu tirei já. Eu vou botar um colar. acho que a porque Catarina vai ganhar. Nunca que eu vou ganhar, meu irmão. Tá Gente, muito tem flor pra segurar? Infelizmente não. Se tivesse eu botaria. Aí eu vou botar esse negócio aqui, ó. Cadê? Chega. Pronto, botei. Amei. Esse negócio, deixa eu ver. Isso aqui, ó. Cadê você? Tá aqui, ó. Esse negócio na minha perna. Não vou colocar não. É porque é de código, né, também. Acho que eu só colocar isso aqui ficaria bom. O quê? Meu Deus do céu. Maria, olha isso aqui. Olha, minha. Não olhei. Gente, será que a de primeira vai ser... Ah, quando for nossa vez a gente coisa, porque senão a gente bota uma musiquinha de fundo e aí... A gente vai acelerar até for a nossa vez. Gente, a gente vai acelerar aqui, né? Pra poder ser mais rápido. Ah, a menina tá com a mesma coisa que eu. Mesma coisinha de cabelo. Ou de cabelo não. Meu Deus, esqueci de volta. Também. Ventilador. Olha essa menina aí que eu tinha te mostrado no meu tempo. Olha ela, que bonita. Mais ou menos. Vou botar atrás.
Olha, achei ela bem completa, dá 5. O meu 5. Gente, a Catarina parece que ela tá rosa, mas ela, dizendo ela, é vermelho. É vermelho. Tá na paleta do vermelho. 5 estrelas, ficou muito soft. Oh, Deus. Sofia tá muito bonita. Acho que agora é a Catarina. Eu gostei dela. É bem coquetinha. Por que todo mundo bota esse negócio aqui? Que é mais ou menos de coquete de menininha parte. Tá, ok. Você tem razão. Gente, o cabelo branco, menina, não teve de pintar, foi? Não sei lá. Vou dar 3 por causa do cabelo. E por causa dos partes do sapato. Jesus, o sapato é todo diferente. Deus amado. Então é que eu sei a próxima. Não é. É Trigger 2014. Mais ou menos isso. Nossa, ela tá com coquete. Só que a roupa tá branca, amiga. Por quê? Coquete rosa. Nossa roupa tá vermelha e laranja. Socorro. Eu sempre a última, né? Claro. Gente, a Catarina sempre ganha com esses cabelos dela. Vou dar 5, ficou muito bonita. Voa, passarinho, voa. Ui! Agora vamos ver o pódio, gente. Eu acho que a gente vai ficar. Nossa! Nossa, que saco. Nossa, que menina. A menina pálida. Mas a menina que foi Fiquei em em quarto. lugar, eu fiquei em segundo. Eu vi, percebi, tá bom? Poxa. Percebi. É, dá pra perceber. Não precisa ficar falando. Rouba meu dinheiro. Ficou roubando meu dinheiro aí? Gente, a Catarina, a gente quer muito que caia o tema do né? Mas aí não vai dar pra fazer. Ah, vai dar pra fazer pra mim fazer a Marinette, só que em versão outra. Eu faço, Maria, dá pra gente fazer. eu faço a Marinette e você faz a Ladybug. Não. Calma, porque, ó, a Marinette se veste de Ladybug. A Ladybug, ela é vermelha, né? Uhum. E a Ayla se transforma naquela raposa. E ela é de Laranja. laranja. Nossa, gente, Ai, é muito eu bom. sou muito inteligente. Ai, minha cabeça. Dancer. Nossa, como é que eu comecei a dança? Uma dançarina, mais ou menos? Não pode. Dança? Eu não vou fazer uma dançarina, eu vou fazer tipo Uma pessoa normal. uma pessoa dançante. Eu vou colocar uma roupa que pessoas usariam pra dançar. Se não for, me desculpa. Uma dançarina de hip hop, a minha vai ser. Socorro. Que menina estranha. Ai, eu posso fazer balé. Uma bailarina. Laranja. Gostei da ideia. O meu ficou muito estranho. Uma dançarina de hip hop. Agora eu vou tentar pegar. E, gente, eu tenho decepções porque não tem sapatilha. Onde que tem sapatilha? Meu irmão, pra ouvir? Tem meia? Tem. Aonde? Aqui, eu tô pulando. Minha não. Aí, foi. Obrigada. Aqui, ó. Negócio. Ah, sim, tá. Vou pintar, gente. De laranja. Claro, né? Ai, eu esqueci de pintar. Aí agora eu vou pegar no cabelo. Eu vou botar um coque que eu já sei qual coque eu vou colocar. Que volume! Na minha saia. Olha o volume da minha saia. Eu aumentei o volume, olha. Olha. Que é? Olha. Botei volume na minha saia. Nossa. Tá, eu já sei qual cabelinho eu irei botar. Tô brincando, não sei não. Deixa eu ver aqui um coque. Eu acho que esse aqui não.
Esse aqui, não sei, mas vamos ver aqui. Vou botar agora uma franja. Cadê aquela franja? Achei a franja. Tá, eu vou... Pode fazer o cabelo loiro? Amiga, pode, mas eu tô ficando ruiva aqui. É porque o cabelo vermelho fica estranho. Eu sei. Então eu vou fazer ruivo mesmo. Loiro. Essa aqui tá balando. Então, essa daqui que tem coisa vermelha. Tá, então. Agora eu vou lá. Tá faltando alguma coisa nessa roupa. A faixa. Aquelas faixas que as bailarinas usam. Onde eu encontro essa meia? Que meio. A menina tá perguntando. Me segue, garoto. Qual meia? Gente, todo mundo quer essa meia. Tá faltando uma faixa. Eu sei que tem uma faixa aqui. Garota, misericórdia. Como que eu posso mostrar aqui, menina? Achou não? Ai, nossa senhora. Alguém mostra, menina, mostra aí pra ela. Tá, onde que tem aquelas faixas aí? Eu botei um lacinho. Eu vou botar esse lacinho aqui agora. Gente, eu tô pronta. Também tô super linda para Então, a gente vai pausar pra quando chegar a hora, porque olha os minutinhos, vai demorar. Sim. Gente, sou eu aqui, olha. A Sofia veio. Ai, caiu. Secou. Amei, a Sofia ficou muito linda. Agora é catilinho. Não. Essa menina, ela sempre coloca branco. A gente já acelerou, gente. Eu vou dar 3 por causa do cílio e do cabelo que eu não gostei, porque ela é bailarina, então ela tinha que ser. Sim. E, gente, a gente vai acelerar agora. Porque senão, por causa da música, a gente não explicou o motivo. My bot don't get you rock, don't significa. Tá, bailarina não apresenta do sol. É 5 partidas. 4 partidas, né? 4. Isso mesmo, a gente tá na terceira. Que terceira? Segunda. Porque a outra foi a do cientista. A primeira foi cientista. E a segunda outra é foi essa. coquete e essa é a Ah. terceira. Nossa, rápido. Aí, agora sou eu, gente. Olha aí, ó. Olha como ela dança, olha como ela pula, olha como ela voa, olha os pés. Ó, fazendo uma bananeira. Agora vamos acelerar de novo pra ser o pódio. Gente, ninguém acredita de sapato. Você mostrou a meia pra menina, não mostrou? Eu mostrei, não foi essa. Ah, tá. Foi outra menina que ela fala inglês, eu não soube falar. Isso é dança. Tu vai dançar de bolsa, de Isso era piripaque. coquete. Tu vai dançar de piripaque, menina. Piripaque. 2, porque ficou bonita. Eu devia usar na partida passada que era coquete. Socorro. Não acaba nunca. Ela, tipo, dançando de jazz, Catarina, mais ou menos. É, mas jazz pra mim tem que ser calça leg. E não calça jeans com esse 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 tinha uma negócio calça leg, aqui. gente. Tem mesmo. Olha, esse negócio aqui também não gostei, nem Cabelo esse. diferente de cada cor. Não gostei, não. Não gostei. Essa menina aí copiou. Eita, que é isso? Que copiou? Copiou. Eu vou dar um. Eu vou dar um. Porque, né? Já foi, eu não vou nem... Socorro, copiou a outra. Será que ela tá fazendo algum desafio? Ó, gente, acho que não. Os vencedores são... Eu! A Sofia com a pose dela. Gente, agora. Ai, que linda. Gente, a gente tá ficando só no pódio. Ainda bem, né? Desde a primeira partida eu tô ficando no pódio. Tô ficando feliz. É, né? Porque tu tá meio que reclamando. É, porque quando a gente não gravava, galera, eu não ficava no pódio. Eu ficava, gente. Ficava muito no pódio. Sim, aí depois a Catarina me deu umas dicas muito legais. A Catarina. Cheio de dinheiro aqui. Peguei tudo. Ai, não, eu caí no último. Eu já peguei todos os dinheiros mesmo, né? Adianta. Mas eu gosto do
lobzinho, legal. Eu não posso suar pra ganhar dinheiro. Como a Catarina ama, gente, trabalhar nesse jogo. Eu amo mesmo. E também para ser perita em moda. A Sofia falava, gente? Posso falar, Maria? Pode. Nossa, Maria, o que a gente faz? O tema é yellow. Gente, vamos dar Já um desconto. Eu vou colocar meu laranja. Eu tenho um laranja mais ou menos amarelo. E eu tenho vermelho, Sofia. Ah, não quero não, gente. Esse foi o vídeo. Ah, não, gente, não. Ah, não, vou fazer vermelho. Amarelo. Tá. Não, gente, eu tô... Se fosse amarelo o tema pra mim, até que seria bom, né? Mas agora... Ó, meu laranja meio amarelo. Vou colocar assim, vai ficar assim. Esse é meu laranja meio amarelo. Deixa eu ver meu laranja Porque, meio amarelo. gente, o amarelo é mais puxadinho assim pro laranja, só que é um amarelo mais escurinho. Então, a Sofia se deu muito bem. Vou botar esse negócio aqui, ó. Olha, esse negócio aqui é laranja e amarelo, eu tô feliz. Tem um pouquinho de vermelho. Pode colocar se você quiser. Essa flor. Essa aqui tem um pouquinho de vermelho. Catarina dando seus piripaque de rir. Aí a mecha eu boto amarelo. Uai! Uai! Sai! Eu não vou espirrar mais, tá? Catarina, nessa parte de baixo, ó, do sapato, se tu colocar esse salto bem aqui que eu tô, olha. Ai, gente, eu vou colocar um cabelo que eu já sei qual cabelo eu vou colocar assim. Vai ter que ficar sem cílios, mano. Socorro. Gente, já. Ai, é bolsa, né, meninas? Não. Triquidique, fique winnie, hand. Onde tem sapato? Aquele sapato que aquela menina usa. Que Esse sapato aqui, que menininha usa, porque esse aí tinha que pagar. Eu acho que a menina é porque a menina tem esse negócio aqui, só se for. Calma, não é isso. Isso é para correr mais rápido. Esse sapato aqui, olha. Esse aí eu sei. Pegar esse salto aqui mesmo. Por que você botou pra ficar desligado? Eu não tô entendendo, galerinha. Menina, o tempo. Quem gosta de rodeio bate forte com a mão. Alô. Alô. Alô, galera de casa. Eu vou colocar um pouco de laranja no meu. Socorro, Deus. Socorro, Deus. Tá faltando coisa na minha skin. O quê? Não sei. Gente, acho que eu tô pronta. Ou falta alguma coisinha? Óculos. Eu quero.
cabelo, roupa cara. Eu quero um óculos. Deixa eu ver como fica assim. Amei. Pode não ser. Assim é a Catarina deixa eu Deixa eu ver como você tá. Mostra pro pessoal como você. Catarina sumiu. Assim. Olha como ela é poderosa, galerinha. Ah, ela tá de cabelo. Oi, tudo bem? Alô, tudo bem também. Pronto, galera, agora eu tô indo pra cá. Eu também. Essa atrás de mim é a Cat Beauty. Atrás, na frente agora. É, na frente. Agora a gente ficou laranja. Em Stranger Things eu fiquei laranja. Eu não. Vamos acelerar de novo. Ah, não, não precisa. Não precisa porque é eu agora. Que é? Linda, perfeita. Aí sou eu, gente. Gente, que tá rápido. Eita, Graças como a ela Deus. usa meia calça. Olha isso. Vamos acelerar agora para o pódio. Toma. Copiou. Copiou nós duas. Ela também eu e também você. 2. 3. Porque ficou bonita nos dois. Catarina, você não vai gostar nadinha disso. Meu Deus! Denuncie! Por que você votou nela? Eu não votei, eu dei 3. Então. Eu te dei 5. Esse negócio atrás da cabeça. Cabelo. Eu vou dar 2. Quanto tempo de vídeo? Ah, mas a música é 37. Mais ou menos, vou dar 3, porque sei lá, tá bem longo demais. Catarina deu quanto pra ela? 3 também? Sim. Ah, tá bom. Que é isso? Que é isso? Abre e fecha, abre e fecha. Última, finalmente. É LOL, aquela Queen Bee da LOL? Também Tá tô achando, também tô achando. Só faltou o cabelinho com os dois pedacinhos aqui, ó. porque... Tá? Eu vou Tá. dar 2 porque assim. Ou 2 e 2, né? Não é 1, não. É porque assim, tá? Tem muito preto aí, mas preto não foi amarelo, eu acho. Sim. Respeita, Mona! Nogo, nogo. Eu fiquei Rock and roll. Christmas. em 6º lugar, não é ruim. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like. Se inscreva no canal. E ative o sininho das notificações para não perder mais nenhum conteúdo. Isso. Tchau. Tchau. Tchau.